Olá, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 24 de janeiro de 2024. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Prefeito Odelmo Leão lança campanha de mobilização Movimento Dengue Não. Prefeitura apoia projeto Jardim Urbano na Avenida Monsenhor Eduardo. E ainda, Centro Municipal de Cultura recebe, a partir de domingo, segunda edição de Mostra de Quadrinhos. Essas e outras notícias, a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. Para evitar uma epidemia das doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti e sensibilizar a população, a Prefeitura de Uberlândia lançou na tarde de ontem a campanha Movimento Dengue Não. O evento de mobilização com a presença do prefeito Odelmo Leão aconteceu no auditório do Centro Administrativo Municipal e reuniu representantes de instituições, associações e empresários, além de profissionais que atuam no combate a endemias e de várias secretarias municipais. Durante o encontro foi apresentado o trabalho que já é feito rotineiramente pela equipe do Programa Municipal de Controle das Doenças Transmitidas pelo Aedes aegypti. Com a campanha, esse trabalho será reforçado junto à conscientização da população, que é a principal aliada na luta contra dengue, zika e chikungunya. Projeto Jardim Urbano chega à Avenida Monsenhor Eduardo neste domingo. 9 pontos de ônibus que ficam na extensão da Avenida Monsenhor Eduardo vão passar a compor uma verdadeira galeria de arte a céu aberto e permanente. Com apoio viabilizado por meio das Secretarias Municipais de Cultura e Turismo e de Governo e Comunicação, 9 artistas visuais, incluindo o Dequete, farão intervenção em grafite nesses espaços durante a Feira Livre, no período da manhã. O projeto Jardim Urbano é idealizado pela pedagoga Débora Costa, conhecida como Preta Flor. Para a realização da proposta, o município autorizou a intervenção nos pontos de ônibus e empresas do terceiro setor doaram os materiais. Giro de notícias. A Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes, a CETRAN, informa que o trânsito na Avenida Taylor Silva entre os bairros Guarani e Tocantins, no sentido centro-bairro, está em meia pista. Inicialmente, a interdição parcial ocorrerá desta forma para a realização dos trabalhos de recuperação de erosão. A segunda edição do UDHQ, Mostra de Quadrinhos, acontecerá a partir deste domingo, dia 28, no Centro Municipal de Cultura. São oficinas, feiras, exposição e bate-papo com os artistas. A programação é realizada pela Secretaria Municipal de Cultura e Turismo em parceria com a Setorial de Artes Visuais e Histórias em Quadrinhos do Conselho Municipal de Políticas Culturais. A programação detalhada está no portal da Prefeitura. Confira! Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Daniela Aires. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.